gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai... deixa eu pensar... gente, a gente vai fazer uma skin que eu não tinha prometido no outro vídeo, mas eu não vou passar agora os códigos das coisas pretas. Agora eu vou passar skin que vocês adoram. Então já não vamos esquecendo de deixar o like aqui no canal pra vocês não perderem nenhum vídeo. Se vocês perderem, vocês são maluquinhos da Silva. Então bora lá. Vamos entrar aqui no Brookhaven e já volto com vocês. Pessoal, a gente está aqui para a gente agora fazer a nossa skin. E fiquem com o resultado. Como vai ser ela.
restaurante lá na Suparé. E quando eu notei, esse foi o resultado, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. veio ela me E cumprimentar. beijo!